Eu tô cuidando, eu tô zelando, tô segurando, tô acalando, eu tô guiando, tô te contando, e o resto vai deixar. Ei, tá indo aos pouquinhos, mas você vai chegar lá. O que é vencedor? Mas fique sabendo que durante esses dias contigo eu vou lutar. Olá, queridos amigos da Rádio JB, graça e paz a todos vocês, meus amigos de todo o Brasil. É muito bom estar aqui na Rádio JB. Todo dia um novo aniversariante, uma nova aniversariante. Todo dia mensagens de carinho, mensagens de parabéns para os nossos amigos. Partem daqui desse canal abençoado. É isso aí, meus amigos. Esse canal veio para alegrar a sua vida, para fazer a sua festa de aniversário ter mais um sentido abençoado. E hoje nós queremos levar essa alegria, levar essa festa para mais uma aniversariante. Nesse dia 22 de novembro. Hoje os parabéns vai para Tuana, nossa querida amiga aqui de Belo Horizonte. Ela que pertence à nossa igreja Assembleia de Deus aqui no bairro Dom Bosco. É uma mulher abençoada, virtuosa, uma mulher guerreira que está sempre aí fazendo também a diferença, servindo a Deus e louvando a Deus. E assim nós queremos, Tuana, que você continue, que Deus continue te abençoando, te dando forças, alegrias, e não deixe de crer que tudo Deus pode resolver, tudo Ele pode fazer, e Ele pode fazer e vai fazer, eu creio, né? Porque o nosso Deus é Deus de milagres. Que Deus continue abençoando, que você tenha muitos anos de vida, muita alegria, muita saúde, prosperidade. Deus renove suas forças e te mostre sempre a melhor direção a ser tomada. Que você seja muito feliz, não somente nesse aniversário, mas em muitos outros que o Senhor te conceder. Parabéns, muitas alegrias para você. Para mim é mais um ano de gratidão a Deus pela sua vida. É mais um ano de muita felicidade, de poder estar aqui mais esse aniversário. Ano passado Deus nos abençoou que nós estivéssemos aqui, e hoje estamos novamente para agradecer a Deus pela sua vida. Deus amado, Deus querido, obrigado pela vida da Tuana, por mais esse aniversário, pois até aqui o Senhor tem nos ajudado e também a tem ajudado, Pai. Continua abençoando, fortalecendo, alegrando ela, dando ela muita sabedoria, dando ela muita paz e graça, meu Pai. Que o Senhor continue mostrando a ela a direção, fazendo dela sempre, meu Pai, uma grande vencedora no Teu nome. Obrigado por tudo que o Senhor tem feito e continuar fazendo na vida dela, em nome de Jesus. É isso aí, minha amiga Tuana, tem parabéns para você que nessa data especial. Grandes amigos, pessoas aqui da Rádio JB te parabeniza. Nossa amiga Rita Bispo do Pará, feliz aniversário, Tuana, que Jesus ilumine sempre seus caminhos. A Cirlei de Lagoa Santa, parabéns, minha linda, muitas felicidades, que Deus abençoe sempre você. Parabenizando você também, a nossa amiga, minha prima Edileia do Pará. Parabéns, Tuana, feliz aniversário. Bem, minha amiga Tuana, minha querida amiga, receba os parabéns
dos seus amigos, da sua família aqui na Rádio JB. Veja quem está te parabenizando. Força, saúde, noite, a bênção. Deus abençoe a senhora, viu? Feliz aniversário. Deus te dê muita força, saúde, paz, prosperidade, alegria. Tá bom? Te amo, tia. Com Deus. Essa é a Thaís, sua sobrinha. Oi, Tuana, bom dia. Feliz aniversário. Que Deus te abençoa. Que Deus te dê muitos e muitos anos de vida. Que Deus te abençoe por essa mulher que você é. Que Deus venha te conservar mais e mais. Te dar bênçãos, vitória, né? Você é uma mulher maravilhosa. Feliz aniversário. Que Deus te conceda muitos e muitos anos de vida. Meus parabéns, meu abraço, meu beijo. Oi, Tuana, passando para te desejar um feliz aniversário, muita paz, muita saúde, né? Alegria, que Deus venha te fortalecer neste momento, né? Te dando muita força, né? Para vencer as lutas. Em nome de Jesus, meus parabéns. Parabéns, Tuana. Parabéns pra você, nossa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns, Tuana. Oi. Então, né? Vamos começar. Uma amiga que eu conquistei na caminhada da vida, ao longo da vida, passando para te desejar um feliz aniversário, para te desejar tudo de bom, que Deus venha te dar muitos anos de vida, muita saúde, muita paz, muita alegria, que nesse novo ciclo da sua vida seus sonhos venham a ser realizados, tudo aquilo que você pediu a Deus, todas as coisas que você sonhou, venha a ser realizado. Aproveita bastante o seu dia, apesar dos pesares, que Deus venha ser com você, venha te dar força, persistência. Você é uma mulher guerreira, uma mulher de fibra, né? Que Deus te abençoe infinitamente, poderosamente. Nesse dia de hoje, que Deus está te permitindo colher mais uma rosa no jardim da vida. Te desejo tudo de bom, hoje e sempre. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades. Muitos anos. Maravilha! Chegando a mensagem aqui também da Carla pra você, viu, Tuana? Deus te abençoe. Feliz aniversário, tudo de bom. Deus ilumine você imensamente. Muita paz, saúde, felicidades, amor, tudo de bom. Tudo de bom mesmo, você merece. Que este dia de hoje se repita por anos e anos. Que você continue sendo essa pessoa incrível que sempre foi. Aproveite bastante o dia de hoje, pois hoje é o seu dia. Gosto muito de você. Você é especial para mim. Parabéns. Nossa amiga Leda, sua cunhada. Feliz aniversário, cunhada. Que Deus te abençoe e te proteja hoje e sempre. E sempre chuvas de bênçãos sejam derramadas sobre sua vida. Abraços, Leda. Chegando aqui a participação da Léo. Parabéns, Tuana. Te desejo o melhor de Deus para a sua vida. Com muita saúde, paz, felicidades,
amor, prosperidade e muitos anos de vida. Feliz aniversário. Chegando aqui mais uma cunhada. Essa é a Letícia. Tuana, parabéns pelo seu dia. Tudo especial, minha linda. Que Jesus lhe dê toda força para você continuar firme na fé pelo propósito que você almeja tanto. Que toda sorte de bênçãos neste dia tão especial seja com muita bênção de Jesus para você, viu? Feliz aniversário para você e muitos anos de vida, cunhada. Ei, Tuana, receba os parabéns de Josué Júnior. Parabéns, Tuana. Que Deus continue te abençoando poderosamente, ou seja, abundantemente. Receba os parabéns do Dinitor. Fala, Tawane, parabéns pra vocês, Deus te abençoe, viu? Tudo de bom, aquele irmãozinho, então, abraço. Maravilha. É isso aí, gente linda do meu coração. Aqui é só alegria, os parabéns aqui a todo vapor pra Tuana. Chegando aqui também parabenizando a Tuana nessa data muito querida. Minha mana, ela parabeniza todo mundo aqui, ó. Parabéns aí para todos os aniversariantes da semana. Que o Senhor Jesus venha abençoar vocês com chuvas de bênçãos. Muitos e muitos anos de vida e saúde para vocês. Um grande abraço. Aqui quem fala é Judete de Aracruz, Espírito Santo. Beijos para todos. Minha amiga Paula, da família Dom Bosco, parabéns, Tuana. Deus continue te abençoando, te guardando sempre. Feliz aniversário, chuvas de bênçãos sejam derramadas sobre sua vida. Receba os parabéns da Andréia. Parabéns, princesa linda do meu coração. Que Deus continue te abençoando sempre, lindeza. Amo você, princesa. Um tanto de coisa, se o importante é o bem-estar. Receba os parabéns do pastor Alexandre Parabéns, Tuana, que Deus continue abençoando muito a sua vida. Te desejo muitos anos de vida, saúde, paz e prosperidade em nome de Jesus. Você é uma benção. Continue firme com Jesus. Maravilha! É só alegria nessa rádio que só sabe comemorar aniversário. É isso aí, gente. Aqui é mais um programa de aniversário. Muitas alegrias para Tuana. Que ela curta muito esse aniversário. Que ela seja muito abençoada. Continuará sendo abençoada, porque nós estamos aqui para abençoar os aniversariantes pelo nome de Jesus. Tem mais mensagens para você aqui, de uma pessoa que não tem um nome, mas pelas palavras acho que você vai saber quem é. Parabéns, Tuane, felicidades, tudo de bom, meu amor. Que você continue sendo essa pessoa maravilhosa, brincalhona, carinhosa. Pouco tempo que eu te conheço, eu tenho maior carinho por você. Que Deus continue te abençoando com muitos anos de vida e saúde. Tem aqui também da professora Natália. Tuana, parabéns, felicidades. Que Deus te abençoe sempre. Que esse novo ciclo que se inicia seja somente de coisas boas. É isso aí, Tuana. Muitos parabéns para você nesse dia maravilhoso. Você enriqueceu de muitos parabéns. A nossa amiga Marilda também deixa para você os parabéns. Parabéns, Tuana. Deus te abençoe grandemente em nome de Jesus. Você se enriqueceu de muitos parabéns. Continue sendo aí essa pessoa abençoada em nome de Jesus. Sucesso com Marcela Guiar. Me dá o poder de filho.
Essa é pra você, Tuana. Um grande abraço a todos, muito obrigado pela participação. Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Vamos fazer tremer, galera! Hoje eu vou fechar os meus olhos e entregar minha vida no teu altar. Vou renascer pra sempre, vou ressuscitar pro meu Senhor. Hoje eu vou fechar os meus olhos e entregar minha vida no teu altar. Vou renascer pra sempre, vou ressuscitar pro meu Senhor. Ei, Se esse é o preço que eu tenho que pagar, pode me provar pra eu ser aprovado. Sei que vim do pó e de um sopro de vida, então me faz pequeno pro Senhor crescer em mim. Se quiser levar tudo que eu tenho, pode levar. Não veio de tuas mãos, mas deixe-me apenas com meu coração, porque foi aonde você pôs a mão e me curou. E me curou. Me dá poder de filho, porque está na hora de eu andar sobre as águas. Me dá poder de filho, porque está na hora de eu viver a multiplicação. Me dá poder de filho, porque eu necessito da tua cura. Me dá poder de filho, e faz descer sobre mim a virtude do Altíssimo. Se esse é o preço que eu tenho que pagar, pode me provar pra eu ser aprovado. Sei que vim do pó e de um sopro de vida, então me faz pequeno pro Senhor crescer em mim. Se quiser levar tudo que eu tenho, pode levar. Não veio de tuas mãos, mas deixe-me apenas com meu coração, porque foi aonde você pôs a mão e me curou. E me curou. Me dá poder de filho, porque está na hora de eu andar sobre as águas. Me dá poder de filho, porque está na hora de eu viver a multiplicação. Me dá poder de filho, porque eu necessito da tua cura. Me dá poder de filho, e faz descer sobre mim a virtude do Altíssimo. Me dá poder de filho, porque está na hora de eu andar sobre as águas. Me dá poder de filho, porque está na hora de eu viver a multiplicação. Me dá poder de filho, porque eu necessito da tua cura. Me dá poder de filho, faz descer sobre mim a virtude do Altíssimo. Rádio JB, a rádio que faz a diferença.